amanheceu mais um dia, uma noite de amor. O ensaiador dos Lusitanos leva ali uma flor, deixa ver. O nome do Raio Sassi. Ah, é para a Judite. Obrigado, Paulo. Eu ainda me tenho a ser estudada. Então, meus senhores, minhas senhoras, não é muito de hábito fazer um corte no folclore, mas hoje vamos fazer. Vamos convidar aqui acima as identidades oficiais da vila, da Sacia, do consulado e o Tito Moraes, também o Dr. Tito Moraes, aliás, historiador Tito Moraes, Tito Moraes, que também está aqui, que vive de Ponte Lima. Portanto, je vais le dire en français, bien sûr. J'invite sur ce podium Monsieur le maire, ici de 6 adjoints ici présents. Je ne sais pas combien ils sont, mais je vous invite sur ce podium, s'il vous plaît. Aussi bien que Monsieur Tito Moraes, Madame responsable du consulado geral de Portugal em Paris, também está por cá, responsáveis do Banco BCP em Versalhes, e também o Presidente, não me esqueci de ninguém, e se por acaso me esqueci, minhas desculpas. Portanto, faço o favor de subir. Quero saber um bocadinho das vossas opiniões sobre esta festa. Mas, entretanto, em português, vou dizer em português, estamos muito bem com a câmara que temos aqui em Sacir. Como veem, todo este material, uma grande parte do material que cá está, foram eles que o puseram à nossa disposição. Déjà, je veux remercier Monsieur le maire, sa présence, ses adjoints, pour le lieu qu'ils nous ont prêté, et tout ce matériel, c'est magnifique. Et je tiens, moi, responsable de cette association, ainsi bien que mes collègues de bureau, je tiens à vous remercier énormément. Voilà. Je veux remercier également la présence de la responsable du consulat. Ce n'est pas la première fois, c'est la deuxième. En très peu de temps, vu qu'il y a trois semaines, on a fait l'inauguration de notre local, de notre sede, qui est à Berdagar, foi feita a inauguração. E então esta senhora tive a honra de estar presente. Muito obrigado a ela. Un grand merci à M. Grondin, qui s'occupe beaucoup de la Luso française, bien sûr. Ça coûte beaucoup, Madame Lebrun, et tous les élus, bien sûr. O Sr. Tito Moraes, que mais uma vez deslocou de Portugal aqui até nós. O Sr. José Moraes tem um bocadinho Moraes, os dois, não sei se são da família, mas em Ponte Lima estou a ver que há muitos Moraes. Um é Tito e outro é José. O Sr. José Moraes, pela segunda vez com danças e cantares aqui. Portanto, eu vou começar por passar a palavra ao Sr. Monsieur Le Maire. Deixa eu passar a palavra ao Monsieur Le Maire. Vu que il est là depuis le début, même depuis hier, il est passé. Allez-y, non. Ah là là. En portugais, non. En portugais, ça va être difficile. Un jour, ça viendra. La dernière fois que j'ai fait un discours en portugais, ça a été très, très, très difficile. Mais pour la prochaine fois, c'est-à-dire dans quelques mois, je vais essayer de m'améliorer. En tous les cas, merci à tous d'être venus pour cette grande fête de la Luso de Saint-Cyr. Vous tous qui êtes venus de toutes les régions, à la fois d'Île-de-France et surtout du Portugal, pour essayer d'honorer un peu votre pays et surtout cette amitié que nous allons consacrer dans une semaine, puisque dans une semaine nous votons. Et j'espère que vous voterez tous pour ces élections européennes. Cette représentação do consulado de Portugal em Paris, nós no consulado consideramos as associações verdadeiros núcleos de solidariedade, formas de identificação regional, como se pode ver neste magnífico festival. Pensamos que, sabemos que antes não recorriam ao Consulado Geral de Portugal em Paris, tinham instalações aqui mais próximas, mas agora mudámos e mudámos para melhor. Deixámos de ter um consulado que já não servia aos vossos interesses, para ter um consulado que
com mais serviços, com horários alargados, sem interrupções. Me sinto com grande alegria por estar aqui hoje perante toda esta multidão, perante toda esta gente, com todo este calor humano, tanto como Presidente da Associação de Folclore de Ponte de Lima, como Presidente do Grupo Danças e Cantares de Ponte de Lima, que visitou esta terra há 9 anos e hoje, claro, que nos sentimos orgulhosos de estar cá novamente. Como Presidente da Associação de Folclore, queria deixar aqui uma saudação muito especial ao grupo desta terra, ao Grupo San Siro École, porque se já repararam quando entrou neste palco, e certamente nas suas atuações.